Deus é aquele que se comunica. Ide por todo mundo, pregai o Evangelho a toda criatura. Romeuzinho, eu estava aqui pensando, quanta coisa legal nós já aprendemos aqui no Conecta Catequese, não é mesmo? Olha só, esse já é o nosso 22º episódio e já falamos de tanta coisa. Verdade, Lu. Você se lembra do primeiro episódio do Conecta Catequese? Foi sobre o medo. Naquele episódio, aprendemos o quanto precisamos confiar em Jesus para guiar o nosso barquinho. Desde então, fomos a cada semana conhecendo pessoas que traziam para nós uma verdadeira catequese vivencial. Tem uma coisa que foi a mais importante com o Conecta Catequese, Romeuzinho. Nós conseguimos unir toda a diocese de Apucarana por uma tela de celular ou de computador, para acompanhar as nossas trapalhadas por aqui. Quer dizer, mais sua do que minha. Que nada, Lu. A gente se diverte. É muito bom essa unidade da diocese, não é verdade? O bispo deve estar adorando a gente. Será que ele assiste? Se bem que, na última vez que a gente encontrou ele, eu chamei ele de careca, né? Ah, mas ele é careca mesmo, ué. Não é verdade, tio Luciano? Romeuzinho, você tem razão. Tá vendo, pessoal? Até a Lu, que é a fã número um do bispo, concorda que ele é careca. Não, Romeuzinho. Eu estava me referindo na unidade da diocese. E isso só foi possível graças ao DATV, um importante meio de comunicação da nossa diocese. Inclusive, pessoal, não deixem de se inscrever no canal do DATV no YouTube. É bem simples. É só digitar youtube.com/diocesedeapucarana e clicar em inscrever-se. A nossa meta é atingir 10 mil seguidores até o final do ano. E a catequese pode colaborar com isso, não é mesmo, Romeuzinho? Pode sim, Lu. E também sigam o Conecta Catequese no Instagram. É só ir lá e procurar @conectacatequese. Seguir e curtir nossas fotos. Lu, mas olha, nós já tivemos tantos assuntos aqui, né? Que acho que nem tem mais o que a gente conversar. Claro que temos, Romeuzinho. Já que estamos falando dos meios de comunicação, que tal convidarmos uma pessoa muito importante da comunicação da nossa diocese para vir aqui conversar com a gente? Eu acho que eu já sei quem é essa pessoa, Lu. Ela tem vários programas aqui no DATV e o mais novo deles se chama Gotas de Sabedoria? Sim. Ela é apaixonada pela comunicação? Sim. Ela tem um lema de vida: comunicação, minha paixão, minha missão? Sim. Ah, então eu já sei quem é. Mas não podemos receber ela de qualquer jeito, não é verdade? Já que ela ama tanto a comunicação, vamos receber ela como ela merece. Tio Alessandro, roda a vinheta do Conecta que vamos ligar para nossa convidada. Romeuzinho, da onde você tirou essa ideia de usar o microfone do Silvio Santos e eu com esses pompons de colega de trabalho? Ué, Lu, a nossa convidada gosta da comunicação, não é mesmo? Sim. Então vamos receber ela como uma apresentadora de TV. Quando ela chegar, nós vamos cantar... Ih, olha lá, Lu, ela tá chegando, Lu! Lá, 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 hey! Lá, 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 hey! Lá, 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 lá. A Cidinha vem aí, olê, olê, olá. A Cidinha vem aí, olê, olê, olá. Cidinha, isso tudo foi ideia do Romeuzinho. Ele é cheio de inventar as coisas. É, eu já percebi. Aliás, uma recepção que em toda a minha vida nunca foi recebida com tanto carinho desse jeito. Por isso, eu estou muito feliz de conhecer vocês pessoalmente e estar aqui hoje interagindo com vocês. Tá vendo, Lu? Ela gostou. Quem sabe a gente agora não descola um trabalhinho aqui no DATV. Eu de repórter e você de garota do tempo. O que, que você acha, Cidinha? Eu acho uma ótima ideia. Afinal, vocês já estão contratados. Mas sabe, crianças, eu estava ansiosa para vir até aqui conversar com vocês e com todos os catequizandos da Diocese de Apucarana. Mas antes, eu gostaria de me apresentar. Posso? Sim! Ah, muito bem. Então, eu me chamo Cidinha Jardim,
Pertenci muito tempo à Paróquia Santíssima Trindade, já fui catequista e também trabalhei em outros meios de comunicação. Sabia que eu fui catequista desde os meus 15 anos de idade? Nossa. Isso já faz quase 45 anos. Vocês nem sabiam o que era catequese nessa época ainda. E depois, há 22 anos, aqui no Decanato Centro-Norte, nós começamos com um jornal chamado Evangelize. E eu fui a redatora desse jornal, sempre trazendo umas capas bastante bonitas, mostrando acontecimentos da igreja, mostrando vida de santos, mostrando a padroeira como a Nossa Senhora Aparecida, enfim, muitos exemplares. E aí, como eu sempre gostei da comunicação, há 15 anos, em Arapongas tem a TV Paraná. Aí eu fui convidada para fazer o programa Sementes de Esperança, um programa toda semana entrevistando as pessoas. Sabe que eu já entrevistei mais de 100 padres, uns 20 bispos, arcebispos, até cardeal, até um núncio apostólico? Nossa, Cidinha, quanta gente! É, mas sobre essas pessoas, o que elas são, a gente vai deixar um assunto para um próximo programa. Ah, porque eu fiquei bem curioso, hein? Aí nós vamos conversar de tudo isso. Mas como a TV era uma TV local, e a gente sabe que hoje a televisão, as pessoas não querem mais ficar esperando um horário para a programação. Todo mundo está mudando, migrando para a internet. Daí surgiu a ideia de criarmos a DATV. Por isso, em fevereiro de 2018, nós inauguramos aqui o Estúdio Sementes de Esperança e começamos essa programação da DATV. Então, vocês entraram, a gente já tinha um pouco dessa história. E ao longo desse trabalho na DATV e ainda na comunicação, o Evangelize acabou também se transformando numa revista, que é a revista da Diocese de Apucarana, a DA em Revista. Nós já fizemos 3 edições, porque ela é trimestral. Esse aqui é o último número e agora já estamos preparando a edição de Natal. Então, comunicar é isso, é falar das coisas de Deus, e é por isso que eu tanto amo a comunicação. Entenderam agora? Porque esse é o meu jargão sempre: comunicação, minha paixão, minha missão. Sim. Nossa, Cidinha, bem que a Virgínia nos disse que você ama a comunicação e sempre se dedicou muito à evangelização através dos meios de comunicação. É muito linda a sua história, sabia? Eu também quero ser repórter ou apresentador quando eu crescer. Você já é, Romeuzinho, não será não, já é. Mas hoje, na verdade, eu vim conversar com vocês sobre um outro comunicador, mas que é um grande comunicador. Ah, eu já até sei, Cidinha. Silvio Sato. Santos, quem quer dinheiro? Não, Romeu. Não? É muito mais importante do que o Silvio Santos. É um comunicador muito maior. Na verdade, eu vou falar para vocês e para os catequizandos que nos acompanham sobre Jesus Cristo. Ele fazia da comunicação um dos seus alicerces. Uma comunicação ampla em todos os sentidos, porque ele não apenas comunicava-se com as massas, como também com os seus discípulos e, sobretudo, com Deus, que é a fonte de toda sustentação e poder. Cidinha, ele tinha um programa de TV? Não, Lu. Ele não tinha isso, porque naquela época, para começar, não existia televisão, não existia jornal, não existia nem máquina fotográfica, não existia nem papel, nem caneta para escrever. Nossa! Imagina uma situação como deveria ser. Mas mesmo assim, ele anunciava o reino de Deus com a sua boca e com os seus pés. Ele percorria os vilarejos da sua região, levando o evangelho, que quer dizer boa notícia. Matéria-prima de toda a comunicação religiosa. E eu vou contar para vocês, como já que comentava, além de não ter televisão,
Também não tinha internet, não tinha Facebook, não tinha Instagram, não tinha microfone, não tinha caixa de som, não tinha nada disso que vocês estão acostumados hoje. Cidinha, mas alguém prestava atenção nele? Olha, é muito interessante porque mesmo não tendo nada desses recursos, ele arrastava multidões. Ele tinha muitos seguidores, como se diz hoje, né? Muitos seguidores, mas no tempo de Jesus eram outros nomes de pessoas que também o seguiam. Ele tinha que mostrar a todos que verdadeiramente ele era o Filho de Deus e que a sua palavra precisava ser conhecida por todos. Hoje, né, Cidinha, nós publicamos as coisas nas redes sociais e rapidinho ela já se espalha direto para tudo quanto é canto. E naquela época, como que Jesus fazia? Então, Romeuzinho, hoje tudo é muito rápido, mas naquela época ele precisou contar com a ajuda de alguns amigos, que chamava de discípulos, e lhes disse: ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Ou seja, ele os enviou como comunicadores dos seus ensinamentos. Ai, Lu, tá vendo? Então nós somos repórteres de Jesus Cristo. Não é verdade, Cidinha? Exatamente, Romeuzinho e Lu. Vocês e todos nós que somos anunciadores do reino de Deus. Jesus se comunicou num tempo que não havia meios de propagação como nós temos hoje. Aliás, nós já conversamos que ele falava sem microfone e diz no Evangelho que ele chegava a falar para 5 mil pessoas. Vocês já imaginaram como é que as pessoas ouviriam isso? É muita gente, Cidinha. Como que eles conseguiam falar com as pessoas? Então, Jesus tinha uma estratégia. Ele subia nos montes e falava de um lugar mais alto e as pessoas estando mais baixo. Com isso, a voz dele se propagava mais e as pessoas conseguiram ouvir. Vocês viram como que Jesus era inteligente? Sim, muito inteligente. Os meios de comunicação nunca foram tão importantes, né, Cidinha? Ainda mais agora com essa pandemia que estamos vivendo, né? Exatamente. Imagina, sem poder estar com as pessoas como Jesus estava, e hoje também as catequistas não estar com os seus catequizandos, as pessoas não se reunirem, como que a gente iria se comunicar se não tivesse os meios de comunicação? É verdade. Estamos assistindo missas pela TV e internet. Até a catequese estamos tendo pelo celular. Os meios de comunicação nos ajudou muito nessa pandemia. A pandemia tem nos obrigado a viver em isolamento, a ficar em casa. Mas também tem nos colocado em contato com pessoas através da internet, como, por exemplo, estamos fazendo agora com o Conecta Catequese, evangelizando através do YouTube. E tudo isso é possível porque lá atrás, Jesus já nos enviou como seus discípulos. Ai, Cidinha, você fala com tanto amor da comunicação que até nos inspira. E é por tudo isso que eu amo a comunicação, Lu. Tenho até um lema para isso. Comunicação, minha paixão, minha missão. Mas como é que vocês sabem disso? Ah, Cidinha, a gente tem os nossos contatinhos também, viu? Muito bem, vocês são mais espertos do que eu imaginava. Mas eu vejo que todo final do Conecta tem um abraço para alguma paróquia. É isso mesmo que vocês estão acostumados a fazer? Exatamente, Cidinha. O Romeuzinho que inventou essa moda. Mas está fazendo um sucesso, né, Romeu? Tá mesmo, Lu. E hoje eu andei pensando. E nós vamos mandar um abraço para duas paróquias que seu padroeiro já anunciava por todos os cantos a chegada do grande comunicador. Sabe quem que é, Cidinha? Ah, eu sei sim, aquele que veio preparar os caminhos de Jesus, que é João Batista. Isso mesmo, Cidinha. Nosso abraço hoje vai para São João do Ivaí e Ângulo. Um forte abraço para o Padre Ricardo, de São João do Ivaí, e também para o Padre Claudir de lá, e para o Padre Paulinho Amaral de Ângulo. E também para os catequizandos e catequistas dessas duas paróquias. Sim! Vocês sabiam que lá no Ângulo atua também o Tiago Volpato? Ele era um seminarista,
Ainda nesse ano se tornou diácono e agora já foi ordenado sacerdote no último dia 27 de novembro, junto com mais dois amigos, temos três novos padres na diocese. Nossa! Que bênção, né? Tanto padre, né, Lu, na nossa diocese? Ainda bem, graças a Deus. A nossa diocese ganhou mais três comunicadores, né, Cidinha? É isso mesmo. Nós temos também o padre Valdinei Crespim e o padre Edivaldo Reis. Vejam que bênção, né? Três padres e grandes comunicadores na nossa diocese. Obrigada, Jesus, por essa bênção. Mais novos comunicadores para a nossa diocese, não é verdade? Então, catequizandos da diocese, vamos rezar pelos nossos novos padres, para que eles sejam firmes na sua missão de comunicar o Evangelho de Jesus. Cidinha, e aí? Gostou de conhecer a gente? Nossa, foi maravilhoso. Foi muito bom vir aqui conhecer vocês e falar daquilo que eu mais amo, que é a comunicação. E você que nos assiste aí, convite que siga o nosso canal no YouTube para que continuemos a nossa evangelização em nossa diocese. Eles já convidaram, mas eu vou convidar mais uma vez. Inscreva-se no nosso canal, youtube.com/diocese de Apucarana. E acesse lá, tem uma palavrinha escrito playlist, que você vai encontrar toda a programação da diocese. Eventos especiais que nós gravamos, entrevistas, os Conecta Catequese. E tem também as Gotas de Sabedoria, que são historinhas que eu conto sempre. E com isso nós vamos poder evangelizar e aprender coisas boas e compartilhar com os nossos amigos. Dentro dessa grande alegria, muito obrigada por me convidarem aqui, serem assim tão receptivos até com a música do Silvio Santos, e agradecer a vocês que nos acompanharam. E rumo aos 10 mil, né, Cidinha? Opa, bem isso, rumo aos 10 mil. Tchau, pessoal, tchau, até tchau, semana tchau, que vem. Pessoal, lá, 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 hey, lá, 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 hey, lá, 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 a Cidinha vem aí, olê, olê, olá, a Cidinha vem aí, olê, olê.